E uma, tem uma coisa que a inteligência artificial não tira do ser humano, que o grande poder do ser humano é o da imaginação então se a gente usar a imaginação a gente vai ter muitas oportunidades para atuar com a inteligência artificial e eu pego o gancho numa frase do Einstein que ele fala que a imaginação é mais importante que o conhecimento então o chat GPT essas inteligências igual eu falei ela tem memória infinita tudo que você deu para ela aprender ela armazena e ela usa mas como vai usar esse como é o imaginativo então depende das pessoas ali uma, um diálogo com a própria inteligência outros então, eu acho que a imaginação é o grande diferencial mesmo para você sair ali de uma ideia para algo executável. É, os dados estão a nosso favor, mas se você não souber o que fazer com eles